Então a caminho do céu, danou-se o homem não caiu do inferno, não disse, então dane-se, Zé Maria. Vai dizer minha avó, mulher velha e jumento, é só um pouquinho lá atrás, danou-se, coronel. Manda, São Pedro, chuva, podia eu cantar. E São Antônio, uma mulher quando eu casar. E São João, uma pessoa quando eu dançar. E vá! Com asa branca, moça secar no sertão, chora sanfona, nesse mole esse chão. Essa homenagem para o rei do Baião, Luiz Gonzaga, tá em nosso coração. Essa homenagem da família Pula Primeira a Luiz Gonzaga, o rei do Baião. Eita, capiruana, disse, e chora, caipirada. Danou-se, homem, é o dilúvio. Então, quadrilha, vamos tocar, sanfona. Tocou, sanfona. Segura, meu povo. Eita, galera. Chega de Brasília, mais esperto do povo. O que é que você tem, meu pai? Uma jumenta. O que é que você sente? Vontade de vender ela, pegar o dinheiro e ir embora pro Nordeste. Abriu, quadrilha. Segura, camarada. Eita, uma única vez. Eu vou pro céu e a quadrilha vai também. Deixa raiar. Eu quero ver botar o trem. Festa boa, mas nós pode melhorar. Em 2 triângulos eu vou montar nesse arraial. Montar meu triângulo, simbora, meu povo. Danou-se, coronel. Eu sou sagrado, que gostoso e tem sabor. Eita, não é que eu separei? Isso tá errado, então ó. Separe o povo, mas agora eu vou juntar. Em 2 triângulos, o triângulo eu vou montar. Simbora, coronel. Ai, pessoal! Ai, ai, ai! Esse triângulo pra vocês eu vou tocar. Quer pros parceiros poder cumprimentar. E preparou o cumprimentão de cavaleiro. Cumprimento! Boa noite! Eita, sou aos seus lugares. Eu vou marcar. Porque sou eu. Marco geral. Eu posso falar.
e depois matou uma cobra. Então, família, vamos dançar, bebê. Simbora, sou. Ô, bem, morena, os meus braços. Eu quero ver o regrando. Oi, pessoal. Oi, tico-tico, lelã. Andou-se, coronel, e preparou para o céu, homem da centro, simbora, sou! Ei, tá frio, coronel! Vai de bola! Rasguei a calça, mas como que costurou? Ei, bola! Trabalho sim, saiu! Desligue, saiu! Simbora, sou! Eita, vamos tirar o serviço! Era só no zinho, vinha pra cá, vinha pra lá! Eita, vamos dançar! Tava atrasado, não dava tempo de pegar. Andei meu traje e marcava esse carro. Chegando lá, nem eu mesmo acreditar. Toda raia, aplaudia e gritava. Oi, pessoal! Oi, raia! E abaixou! A papoca de uma festa. É doido, cagou e nasceu na festa. Eita, mozinha, que noiva de vai deitar. O meu nota e morreu no final. Oi, pessoal! Oi, aiá! Oi, pessoal! Eles casaram! Igual o doido! Ah, levantou, camarada! Triste, seu papai, dançou só. Então, família, vamos dançar o caracol. É o caracol, simbora, coronel. Eita, vai ser do povo, viu? Eita, homem. Eita, Zé Moleque, vai dançar, viu? Segue o passeio na noite, coronel. E vem de cá que eu vou olhar. E vem de lá que eu vou jogar. Oi, pessoal. Oi, aiá. Uai, estou. Doce, homem. Leva os abençoados a responder. Oi, pessoal! Oi, aiá! E preparou o certificou! E tá dando a lição! Certificou, coronel! E essas mulheres que é boa de canto, quer ver? Canta pra nós, coronel! Vamos! Mulher é bom demais, homem! Melhor que mulher, só giló e rapadura! Quando olhei atrás, a fogueira de som, eu perguntei a Deus do céu. Porque tamanha judiação. Eu perguntei a Deus do céu. Porque tamanha judiação. Eita, galera! Que pra ser calor bravo, vice! nenhum pé de plantação.
bateu asas do sertão. Então se eu quiser, adeus você, vai contigo, meu Eita, coração. Alcione, meu coração, hein? Tá contigo? Marina, fala contigo, meu coração. Oi, pessoal! Oi, Ana! Marina!